Salve, salve, galera! Aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft UFC. Galera, bora jogar? Finalmente, galera, chegou o dia da grande batalha. A gente está pronto, já temos nossa armadura, temos nossa espada e a gente vai lá pra arena ver as lutas e também fazer a nossa participação aqui nessa primeira temporada, nessa primeira era, certo? Lembrando que essa é só a primeira, galera, então teremos mais combates, mais eras novas e construções e evoluções e tudo novo no próximo modpack. A temática será medieval, beleza? Medieval, pai manja, lá na vai ter um reinado, vai ter um reino e a gente vai ter que defender nosso reino, certo? Muito legal, né, mano? Então vamos lá, vamos pegar, fazer o seguinte. Deixa eu ir. Ui, quase que eu morro. Vamos fazer o seguinte, vamos se equipar, vamos vestir, vamos lá pra arena. O lance é o seguinte, a gente vai tirar essa armadura, certo? E vai deixar ela aqui na reserva. A única coisa que a gente vai deixar aqui é esse capacete aqui. Por quê? Porque a gente vai usar esse capacete aqui, mano. Ah, mas vai ficar com essa sombra em cima. Mas é o único jeito da nossa espada dá dano, galera, certo? E aqui eu vou apagar isso aqui pra não aparecer. Não vai aparecer? Não, pode aparecer isso aqui. Isso, vai ficar assim, ó, bonitinho, com a cabecinha do Nerd House. E agora vamos pegar aqui o peitoral, carça e a botinha. A gente tem a armadura de esmeralda por baixo da armadura de osso. A nossa armadura é Masterful. Ela tem Speed, ela tem Step White, que eu não sei o que que é. E tem mais 5 de Armor. E tem Knockback Resistance. Além disso, a gente vai pegar também as nossas comidas. Vou pegar aqui as comidas. A gente vai deixar elas assim, separada. Essa comida aqui é uma comida que a gente vai levar só pra não ficar com fome. E aqui a gente vai colocar nossas espadas. Espero que o slot que escolham não seja um desses. Eu vou colocar até separado assim, mano. Estamos prontos. Vamos comer uma frutinha dessa daqui, dessa Epic Squid, certo? Então até lá a gente não vai comer nada. E a gente vai usar essa espada aqui, ó. Que ela é a espada que dá aquele raio. E é isso aí, cara. Vença o que vença o melhor. A gente vai levar nosso cachorrinho também. O que eu sei é que chegou o grande momento. A gente se vê na batalha contra o nosso adversário, Vinícius 14, galera. Bora lá que essa é só a primeira batalha. Tem muito mais pela frente. Antes do torneio começar, queria falar dos nossos patrocinadores, que é a Enxada Roche. Graças a eles, a gente tem esse servidor magnífico para fazer nossas batalhas e jogar nosso modpack. E se você quer também, o link tá aqui na descrição. E se você quiser um desconto para comprar o seu primeiro servidor na Enxada, o cupom é UFC, que dá 10% de desconto. Outro tópico que é muito importante de falar antes das batalhas é o Fair Play. Todo mundo aqui é mais do que amigo, a gente é friend. E depois da batalha, ninguém vai sair com raiva, brigando nem nada do tipo. Então é por isso que você também não tem que guardar raiva de ninguém e nem fazer comentário ruim, beleza? E eu vou ganhar de todo mundo. Vai nada. E aqui estamos, galera. Na arena. Olha lá, galera. Olha ela lá, velho. Olha ela, galera. A arena do combate. Olha que coisa linda, velho. Construída pelo Mestre Zeio. E agora é só esperar começar os jogos, que comecem os jogos. Deixa eu deixar meu cachorrinho aqui quietinho. Fica quietinho aqui, tá? Que senão ele pode morder alguém aí, beleza? E é isso aí, galera. A primeira batalha do Minecraft UFC na era primal, na era primitiva, está pra começar. Nosso desafiante é os caras... É o líder da Stone Gang, o Vinicim 14. Um cara muito, muito gente fina, que eu adorei conhecer aqui. Somos todos amigos, galera. Pelo amor de Deus, sem ódio. Esse aqui é tudo um faz de conta, uma brincadeira, um entretenimento pra vocês. Meu Deus, que ansiedade, cara. Meu Deus, eu tô muito ansioso, galera. Meu amigo. Então, bora lá, galera. Vamos esperar a galera chegar aí.
Batalha de cachorro, eita pega. Vamos? E aí, Vinição? Vambora? Tem que tirar o item no inventário, não? Tem. Chega aí. Cola aí. Vem aqui. O que você tá com medo? Não mordo, não. Você tá com esses bracinhos fininhos, né? Vamos lá, Vinição. Ó, boa sorte aí na batalha de cachorro, como a gente prometeu, certo? É, e eu vou escrever o 3 na sua testa, viu? mentira, brincadeira. Vamos lá, escolhe aí o slot que você quer que eu tire aí. Eu quero que você tire o 3. Aff, Maria. Foi espada, não. Espada. Eita. Eu quero que você tire o 2. Eita! Eita, Daniel! Eita! Oh, essa espadinha do Kratos é boa? É. Nossa, o cara tem 10, velho. Jesus Cristo. Meu Deus, calma aí, vambora. Round 1, fight! É briga de cachorro! Eita! Ih, o pau quebrou! Isso, ó, vamos conversar que isso aí é cachorrada, hein? Caiu o ringue! Eita, e um já foi! Caraca, o invisível é o fim, hein? Caraca, os cachorros são muito fortes, velho! Caraca, cachorro não mais não, mano! Olha isso! Não tô vendo os cachorros, não! Caraca, que louco, velho! Caraca! Eita! Nossa, essa luta tá durando! Mano, olha isso! Vai, Raul, confia em você! Legal que tava os dois... Vai, Raul, joga o 13, Raul! É 13! Vai, Raul! Vai, Raul! Vamos, Cepsidone, Raul! Caramba, tô aqui! Comendo! Vai, Raul! Meu Deus! Caraca, não acaba nunca! O que você tem aí, meu? Pela armadura acabar, velho. É verdade. Meu Deus, da hora. Nossa, moço, foi só Eita! É o Kratos, Morreu, um cachorro morreu. Que cachorro já era? Mano, da onde brotou o raio, velho? Do nada! Comendo? Passa pra comer? Deixa de novo! Ah, meu Deus! De onde foi tu que lançou esse raio ou foi alguém daqui mugado? Fui eu. Você se matou com o raio, então? Não, o raio dá nele, né? Ou eu se matei com o raio? Apareceu ou você matou com o raio? Você morreu com raio. O raio bate em área independente. Aff, Maria, então tá. É verdade. O raio sabe o poder, mano. Round 2. Nossa, meu Minecraft tá morrendo. Mano, que o Raul tá batendo na mão, velho? Vai, Raul, bate ele. Caraca. Por isso, tá pegando. Meu Deus. O House que resolveu no soco, mano. Olha isso, olha o Street. Olha o Bills 14, olha o Bills 14. Dan, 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 dan. Eita, pior pau quebrando. Vai, House, ganha, senão você já vai perder. Vai, menino. Meu Deus. Meu Deus, esse é o mais equilibrado de todos, velho, na moral. Vem, cega! Que isso, velho, muito equilibrado, na moral. Nossa, vai, Raul! Vai, Raul! Vai! Acabou o poder. Manda curto-circuito nele, vai! Tá correndo, Raul, tá correndo! Vai, Vinícius 14, Pô, mas ô, você tá caindo raio na tua cabeça, velho. Morre, filho do cão. É isso aí, galera. Perdi, mas tá bom, velho. Tá tranquilo, foi da hora, Vinição. Fala aí. Foi muito da hora, mano. Foi uma luta justa, mano. Acho que uma luta legalzinha. E o importante, mano, é que isso aqui é só uma brincadeira, só um negócio pra gente brincar aqui, não é nada de hate, a gente é amigo e continua tudo legal aqui, mano. É isso aí, mano. Vamos pra agora, vamos lá pra cima, lá pra assistir a próxima luta. Ixi, Maria. Vambora. Bom, galera, então é isso. A batalha, infelizmente, eu perdi. Mas vocês viram aí, o Vinícius ficou com um coraçãozinho, galera. Era um tapinha
Era eu ou ele, tá ligado? É quem acertar o primeiro, o último hit ganhava. Eu com um coração, ele com um coração. Ele acertou o primeiro, foi mais rápido. E é isso, galera. Nada de treta, só amor, certo? Essa é só a primeira de muitas lutas ainda. Então deixa o seu gostei, se inscreve no canal aí, acompanha as lives, certo? E é nóis, galera. Próximo mod pack. A gente já não enfrenta mais o Vinícius. E eu vou fazer de tudo pra ganhar. Certo, galera? Valeu!